essa lei, ela é muito importante para os animais de uma forma geral. Não só cães e gatos, as aves também são muito prejudicadas. É uma evolução cultural, a gente precisa acompanhar o que é bem-estar animal para os animais. Os humanos também sofrem com o barulho dos fogos. Já existem estudos de crianças autistas que se prejudicam muito com o barulho de fogos de artifício e os idosos com mal de Alzheimer, que também são muito prejudicados com isso. Então é uma lei que mostra o respeito dessa gestão pela população de um modo geral, e é isso que a gente quer de um gestor.